Você tá ligado que todo mês tem sorteio de um álbum de K-pop lá na Twitch, né? Não perde tempo, se inscreve no nosso canal, seja sub ou assine o nosso Apoia-se. Boa sorte. Caralho, já ontem a gente viu o teaser pra essa música da Sugar e hoje já saiu. Porra, finalmente saímos da penumbra que era a Sugar sem lançar constantemente lançamentos no K-pop, né? Obrigado, Jay Park! Por estar dando trabalhos constantes para esta mulher. Que, claro que isso não é um destaque pro Jay Park, né? É ela fazendo tudo que ela queria fazer desde o início, mas não conseguia fazer na sua empresa, pois era boicotada. Simbora! Excelente volta dela com o Inimini. E agora a gente já tem mais uma brincadeirinha. Na mesma vibe, né? Que é muito Chungha. Pode ver pelo teaser. Pô, esse visual dela. Muito forte. Com os coquinhos. Social na nossa cara. Vou dar uma lida na letra aqui pra nossa tela. Na segunda vez. Pô, ela dançando. Ih! Caralho! Do Neida! Pô, esqueci o nome dela. Esqueci o nome dessa moça. Que recentemente foi tão homenageada no K-pop. Caralho! Jung-hua. Um Junghua. A gente já viu alguns programas com ela aqui. Eu sei quem ela é, só esqueci o nome. Foda. Esse lookinho dela com a camisa amarela, muito bonito. Eu adorei a música, mano. Tá no Spotify já? Chungha. Com certeza vai estar, tá, né? Está. Talvez. Curta, né? Mas é o momento.
participações especiais no Twitter. Eu acho que prefiro Inimini e até mesmo Abside do último álbum, mas essa música também não fica muito abaixo. Muito bom mesmo. Algoritmo. Muito bom, muito bom.